Ô pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem, gente? Tudo tranquilo? Enfim, chegamos à famosa aula de cartografia. Um pedido que foi feito por uma das audientes do canal lá de São José do Rio Preto. Foi minha aluna em 2017, foi a Jéssica. Chegamos, hein, Jéssica? Tá vendo? É só ter paciência que os seus pedidos certamente serão atendidos. Recentemente, uma aluna minha lá de Catanduva, durante 3 anos, a Ber. Ei, Ber, tudo bem com você? Saudade também. A gente tem se falado pelo Facebook, e pelo Messenger do Facebook. Ber, pode ter tranquilidade, aguardar com paciência, que eu também chegarei no momento de atender a sua aula, que é sobre os domínios morfoclimáticos do Brasil. Para isso, Ber, eu vou precisar trabalhar toda a geografia natural ou física do Brasil: relevo, clima, vegetação e hidrografia. Aí a gente encerra com os domínios morfoclimáticos. Então é só continuar assistindo o canal, prestigiando, dando a sua audiência, colaborando na divulgação, que certamente nós atenderemos. Eu quero mandar hoje 2 abraços especiais para o José Befa. José Befa, que é um escritor famoso da editora Luva, que é do Vito Graziano, que é meu editor também. José Befa, que está fazendo aniversário hoje. Parabéns, meu querido! Tudo de bom. E para a Rosa Carvalho, a minha amiga lá de Portugal, sempre colaborando com o canal, deixando seus comentários inteligentes, fazendo um resumo da aula, que são muito importantes para quem entra no canal pela primeira vez. E a Rosa acabou de fazer um clipe com todos os autores e livros da editora Luva, que ficou maravilhoso. Outra coisa, gente, às vezes eu vou demorar para atender os pedidos e eu quero que vocês entendam uma coisa. Para que eu possa atender esses pedidos e um dia nós chegaremos neste nível, eu vou colocar lá, vou criar uma playlist, aulas livres, para poder atender o pedido instantaneamente, eu preciso ter um corpo de informações, um volume de aulas. Então eu preciso ter toda a geografia do Brasil, toda a geografia geral, para depois poder atender os pedidos. Para que as pessoas tenham um corpo mínimo de informação, um suporte mínimo de informação. Há muita coisa ainda que eu vou trabalhar nesse canal. Eu já estou planejando novos cursos, um para educação. Um em que eu vou dar os fundamentos da economia, que é algo muito misterioso. As pessoas não entendem o que é ação, o que é debênture, o que é commodity, o que é balança de pagamento, o que é balança comercial. E eu sinto isso às vezes no Jornal do Mazen, que eu analiso fatos políticos, fatos econômicos. Então tem muita coisa pela frente. Eu estou planejando, além da geografia do Paraná, assim que eu terminá-la, fazer a geografia de Minas Gerais e a geografia do Distrito Federal, que são cobrados nos estados, nessas localidades, quando dos seus vestibulares. Há muita coisa pela frente. O que eu peço para vocês é que façam a parte de vocês. Curtam. Se vocês curtirem, o canal tem poucas curtidas. A curtida, gente, a gente pede antes da inscrição. A curtida é que faz o canal ser reconhecido e divulgado dentro do YouTube. Nós estamos com 12,5% do canal divulgado. É um índice bom para um canal que tem pouco mais de 2 meses, mas precisa melhorar para a gente poder crescer. Depois da curtida, já chega e já dá curtida. Depois aí as inscrições, que são muito importantes, as visualizações, assistam a aula toda. Quanto mais tempo vocês permanecerem na aula, mais interagirem com a aula, mais nós teremos tempos de visualização.
compartilhe nas suas redes sociais, faça esse propósito hoje, deixa na tua rede, chama um familiar, chama um amigo, para a gente atingir as metas do YouTube, atingindo as metas do YouTube, o canal passa a ser monetizado, novos equipamentos, novas lousas, novas iluminações estarão à disposição e a qualidade do canal com certeza vai aumentar. Eu agradeço por toda essa caminhada de quase 70 dias, de todo esse apoio. Em breve a gente estará atendendo imediatamente o pedido de vocês. Bem, gente, mas vamos então voltar à nossa geografia do Brasil, atendendo ao pedido da Jéssica de 2 meses atrás, nós vamos começar a cartografia. Serão várias aulas. Pode-se dizer que é um mini curso dentro do curso de Geografia do Brasil, como foi o de fusos horários. O que é cartografia, gente? Ela é uma ciência auxiliar da geografia, apesar dela existir independentemente da geografia. Bem, a cartografia, ela pode ser definida como a arte ou a ciência de confecção dos mapas. Esta é uma definição simples, porém importante para o nosso nível Fundamental 2, Ensino Médio. Agora eu vi que há uma dualidade, arte ou ciência de confecção de mapas. Por que arte, Sorzão? Arte, porque você vê que todo mapa, ele é muito colorido, ele é muito chamativo e tem que ser assim. Por quê? Porque ele é um pedaço de papel que contém um volume de informações muito grandes. Então ele precisa ser atrativo, ele precisa ser chamativo. Então há muito de arte na produção de um mapa. Agora, não se engane, por trás de todo esse trabalho artístico há um rigor muito grande, um rigor científico, um rigor técnico, tecnológico muito grande para eu poder fabricar um mapa. Tanto é que existe um curso para eu poder fabricar um mapa. E não é um curso de um mês, como eu vou dar aqui para vocês, não. É um curso superior, chamado Engenharia Cartográfica. São raras as faculdades que formam engenheiros cartográficos. No Brasil, há uma demanda superior àquilo que o mercado pede. Às vezes precisamos contratar serviços de empresas estrangeiras nesse setor de mapeamento. A engenharia cartográfica é um curso de engenharia puramente técnico, matemático, com duração de 5 anos. Então eu disse, desenhar um mapa, fabricar um mapa, exige um rigor, um conhecimento técnico muito grande. Imagine vocês, antes da era da informação, da informática, do advento do GPS, se um avião tivesse que calcular uma distância entre duas cidades e uma viagem e o mapa não fosse confiável, certamente esse avião cairia. Então, isso é algo que ninguém quer. Mais uma tragédia nos noticiários, tragédia produzida por falta de conhecimento, por falta de confiabilidade no caso de um mapa. Então, apesar da parte da beleza, da parte atrativa, chamativa, da parte do marketing, o mapa, antes de tudo, tem que ser rigoroso, sério, técnico e prestar um serviço de qualidade para quem o utiliza, ok? Gente, muito bem. Agora, outra coisa que eu não entendi, senhorzão,
É por que que não se chama então mapografia, já que é a arte ou ciência da confecção de mapas? Por que que não se chama mapografia? Tudo bem, gente. É que mapa é um apelido que se popularizou. Por exemplo, todo mundo me conhece por Maza, mas meu nome é Carlos. Ninguém me chama por Carlos durante toda a minha vida de 50 anos. Olha só que loucura! E a mesma coisa da cartografia. O nome da ciência é cartografia e ela confecciona os mapas. Então, por que não mapografia? Porque o nome técnico de um mapa é carta temática. Quando começou a surgir a ciência de confecção de mapas, se fazia cartas temáticas, ou seja, vamos supor que um navegante genovês italiano fosse buscar uma especiaria no norte da África. Ele fazia apenas a confecção da sua rota de navegação, logo ele estava mapeando, ele estava registrando um pequeno tema dentro do tema maior, que seria o Mar Mediterrâneo. Estes pequenos mapas temáticos, ou cartas temáticas, como era o nome mais preciso, eles eram conhecidos como portulanos. Aliás, são os primeiros mapas precisos que nós temos registros históricos aqui no Ocidente. Isso vai acontecer entre a Idade Média e a Idade Moderna. Então, por que cartografia? Porque se refere a este episódio histórico, de tal maneira que os mapas, eles surgem com o nome técnico de carta temática, um pedaço de papel que registra um tema preciso, informativo, e que não vai deixar o seu usuário na mão. Muito bem, gente. Feita essa introdução, agora nós vamos começar a elaborar o nosso mapa. Eu vou pegar uma folha de papel, não vou me ater à medida, e vou desenhar aqui um esboço do estado de São Paulo. Opa! Para a maioria dos meus audientes, eu tenho neste desenho, neste esboço, eu já tenho um mapa. O mapa do estado de São Paulo. Não é bem assim, gente. Nada disso. Para esse desenho, esse esboço se tornar um mapa, eu, como professor, vou conferir neste mapa 6 elementos. Isto, a diferença entre um desenho ou esboço simples, que você chama de mapa, e um mapa verdadeiro, uma carta temática, a diferença são os seus elementos. E quais são os seus elementos? 6. O primeiro elemento é o título, que a gente popularmente chama de nome. É o título, o nome de um mapa, ok? Depois, eu preciso conferir no mapa se ele tem uma explicação. Afinal de contas, você não precisa ser cartógrafo, geógrafo, engenheiro cartográfico para entender de mapas. É bater o olho nele e entender do que o mapa está falando, qual é o tema, a temática daquela carta. E a legenda, ela precisa ser muito amigável. Então, a legenda é a explicação de um mapa. Todo mundo
tu precisa, ao fazer um mapa, dar uma explicação sobre o que se trata, de tal maneira que uma pessoa leiga, que saiba no mínimo ler e escrever, seja capaz de interpretar, de entender aquele mapa. Bem, gente, todo mapa ele precisa ser orientado. Então, eu como professor, como conhecedor de mapa, vou escanear o seu desenho que você chamou de mapa, procurando esses 6 elementos na hora. Se faltar um, eu vou pegar o seu mapa que você caprichou, desenhou com todo carinho, vou rasgar na tua frente, amassar, jogar no lixo. Se você for meu aluno, eu vou dar 0. O trabalho era para você confeccionar um mapa, não um desenho. Bem, a orientação ela é feita pela Rosa dos Ventos. Então, seu mapinha, ele precisa ter a Rosa dos Ventos. Tudo bem, gente? Outra característica de um mapa que é fundamental. O mapa, ele tem que me permitir localizar as coisas. Uma cidade, um rio, uma montanha, uma rodovia. Então, mapa, sem um sistema de orientação, sem um conjunto de meridianos e paralelos, ele não tem funcionalidade. Então, ele precisa me dar com precisão a localização dos objetos. Quem é que faz isso? As coordenadas geográficas. Agora a Jéssica vai entender por que que eu precisei explicar primeiro meridianos e paralelos para depois explicar a cartografia. Tudo tem uma sequência lógica e gradual. Se eu começasse por cartografia, por uma aula emergencial, eu teria que explicar para ela que o mapa ele é útil enquanto ele permite uma localização. E a localização depende das coordenadas geográficas, ou seja, dos meridianos e dos paralelos. Tudo bem, gente? Então, olha só o pré-requisito e por isso que nós trabalhamos as coordenadas geográficas. Neste caso, eu tracei um conjunto de meridianos e de paralelos. Opa! Um mapa, ele tem que ter a funcionalidade de me permitir medir a distância entre os objetos. Quem faz isso para mim é a escala. A escala que é representada no mapa por uma réguinha graduada, que vai me permitir comparar o tamanho das coisas no mapa e o tamanho das coisas na realidade. E por fim, apesar desse 6º elemento ser uma informação mais para especialistas, o vestibular cobra o básico sobre a técnica que eu utilizei para confeccionar um mapa que eu chamo projeção. Ok? A projeção, então, é a técnica pela qual eu utilizei para confeccionar o mapa. E isso vai me permitir corrigir as distorções do mapa. Todo mapa, por mais preciso que ele seja, ele contém erros. Por quê? Porque a superfície da Terra é esférica, ela é curva.
E o mapa é plano. Como a superfície da Terra é em três dimensões e o mapa é em duas, ou seja, ele é plano, haverá um grau de erro. Quem é que me informa esse grau de erro? Quem me informa é o tipo de projeção. Meus queridos, se o piloto da Lamia, da companhia aérea boliviana, tivesse a mínima noção do que eu falei hoje, sobretudo da utilização de projeção, escala e localização, os meninos da Chapecoense e o técnico Caio Júnior estariam vivos. Além de o tema inicial do curso de cartografia, isso é fundamental para um piloto de avião conseguir o seu brevet, fundamental para um piloto de barco conseguir o seu ARRAES. Não confie em amadores, nunca. Não confie em Zé Manés. Nunca, em gente que diz que aprende as coisas de ouvido. Esse vai te matar. Esse vai derrubar o avião matando pessoas que você ama. Então, jamais confie em falta de conhecimento. Por isso que ao fabricar um mapa, o que o distingue do desenho é justamente estes elementos. Eu sei que seu filhinho vai chorar, vai se decepcionar quando ele tiver aula comigo, com todo o capricho do mundo, ele trouxer a cartolina com desenho e eu com aquela cara severa, vou entregar para ele dar um zero imenso. E por quê? Porque eu não sou professor de artes, de desenho. Eu sou professor de geografia. E a ciência, ela exige um rigor. E eu tenho que ser rigoroso com ele, porque ele não vai ser a pessoa que vai derrubar o próximo avião. Muito bem, gente. Não se esqueçam, então, a distinção entre um simples desenho, por mais belo que ele seja, e um mapa está na lousa. Um mapa, uma carta temática, precisa conter estes seis elementos. Mais do que isso, nas próximas aulas, nós vamos estudar cada um destes seis elementos. Eles não podem ser colocados em qualquer lugar. Os tamanhos das letras também não pode ser ao seu bel prazer. Há todo um rigor, há toda uma técnica, mesmo para um simples mapa escolar. Então, confiram. O mapa precisa ter título, legenda, orientação, localização, escala e projeção, que é a sequência do curso. As próximas aulas, nós então esmiuçaremos para vocês os princípios da cartografia. Eu estou ficando por aqui, desejando um excelente final de semana para todos. Fiquem bem, continuem estudando, que a nossa parceria está nisto. Só assim mudaremos o Brasil. Estudando muito, se divertindo pouco, trabalhando muito, falando menos bobagem, é assim que nós vamos mudar o Brasil. Até a próxima! Tchau, gente!